A nova taxa de juros do FIES, o Fundo de Financiamento Estudantil, de 6,5% ao ano, passa a valer a partir desta segunda-feira. Vale lembrar que essa taxa vai ser aplicada apenas aos novos contratos do FIES. De acordo com o Ministério da Fazenda, o aumento de 3,4% ao ano para 6,5% ao ano faz parte das ações de ajuste fiscal do governo. E a nova taxa ainda é menor que os valores praticados pelo mercado. Ainda, segundo o Ministério da Fazenda, a medida vai permitir a continuidade dessa política pública de inclusão social e democratização do ensino superior. De Brasília, Ana Gabriela Salles.